O objetivo Golf foi tomado. Objetivo Charlie foi neutralizado. Controlamos o objetivo Charlie. Objetivo Eco está neutralizado. Tem um tanque inimigo a oeste da sua localização. Acabamos de perder o objetivo Charlie. Atenção, neutralizamos o objetivo câmbio. O objetivo Delta acaba de ser tomado. Ótimo trabalho, o objetivo foi tomado. Câmbio.
todas as unidades! Todas as unidades! Atenção, perdemos o objetivo. Câmbio! Acaba de ser perdido. Ótimo trabalho, objetivo tomado. Atenção, o objetivo foi perdido. Câmbio.
localizado. As táticas do inimigo acabaram de ser derrubadas. Acaba de ser comunicada. Aviso! O objetivo Alfa foi neutralizado. Aviso! O objetivo Alfa foi tomado!